E aí galera, voltamos com a jogatina aqui no Transfire aqui. Esse mapa aqui é de faca, brincar de faquinha. Peguei já no início aqui, tô com um parceiro Enzo aí no Discord aí. Manda aí dar um salve aí. Um salve aí, Enzo. Salve galera. O canal do Enzo vai estar na descrição. Se inscreva lá, deixa um comentário, assiste o vídeo completo. Estão merecendo. YouTube tá espetacular, tá maravilha. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá lá? Uhum. Pra você tá bom, né, Ale? Bom como? É que acertei na Mega Sena. Você já ouviu acertar na Mega? Oh, nossa, eu fui primeiro. Só surupinha de leve, surupinha de leve, com essas filhas da puta. Nossa, de sangue. É play não. É máquina, da máquina, sei lá. Galera, preciso de dados pra criar minha conta. No nome de fórum, eu não consigo. Se alguém puder me explicar aí nos comentários do vídeo do Ali, o que tem que ter mais uso, não, nem funciona, explique não, eu agradeço. Galera, não explique não. Nossa, esse cara aqui tá vingativo, mano. Tá ruim que no Crossfire aqui os jogos, os caras setam de longe, mano, tem vezes. Bugou, mano, voltar pra trás. É difícil. É difícil. Vai fora. Posso passar logo uma moto aqui, né? Fazer um barulhinho. Aí acabou. É isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa aí um comentário.